Mais uma carpa. Paturi, essa aqui é a 10ª? Eu acho que já perdi a conta. Mas 10ª, acho, né? A sua foi a 9ª, essa aqui é a 10ª carpa. são exatamente 9 horas. 1h30 de pescaria. É? 9 carpas, 1h30 de pescaria, fora as 2, 3 que escaparam. Aí Daniel mais uma vez. Massas Paturi. Bateu bonito, hein? Ela afundou com violência. Isso é bom. Você tá também na superfície? 20, 30 centímetros? É, mais ou menos isso, 30 centímetros. Pega aqui, o peixe bate bem em cima, hein, galera. Tem pesqueiros aí que o pessoal pesca aí com 1,5 m, 2 metros, 3 metros de profundidade. Aqui é 20, 30 centímetros. O peixe bate bem em cima. Interessante isso. Pesqueiro dos Amigos, Mauá. Massas Paturi, Fishingtur. Já trabalhando peixe. O peixe começou a chegar aqui já, ó. Ô, Daniel. Crescendo, né? Devagarinho. De grama em grama. Olha a carpa dando baile no Paturi. De novo. Tem que pegar pela cabeça, pessoal. Nunca passar o passaguá pelo rabo. Sempre pela cabeça. Então, às vezes, você vai pela... Ela dá o rabo pra você e você tem que sair fora. Capita. Olha que maravilha. Hã? Opa! Bonitinha? Valeu. Você hoje vai ter trabalho, hein? Vamos pra água? Bora pra água. Ah, neném. Tchau. Ah, sai em alta velocidade. Ó, o Aguinaldo em busca da 11ª carpa. Aguinaldão, não vai deixar escapar de novo, né? Não, agora não vai escapar não. Agora o anzol foi afiado a laser, agora não escapa amanhã. Boa. Pequena. Não vai escapar não. Escapa não. Aí, pessoal, é produção aqui. A gente pesca por produção, muita carpa. Sempre repetindo para vocês, porque tem mesmo. Aí. Quer que sai da máquina lá?
Beleza? Décima segunda carpinha com o Aguinaldo, galera. Isso porque soltou uma carpa aí, não faz nem 2 minutos, arremessou, já bateu outra. Escapou já. Escapou.